Os dois personagens, eles apresentam comportamentos sexuais que destoam da maioria dos outros transexuais, né? O Luciano se diz mesmo heterossexual, ele namora um travesti. E o Leonardo, ele se diz bissexual e na época no filme ele na época que a gente filmou o filme, ele namorava um outro cara. Pode mostrar aí as fotos e tal, Lucas. Quem que era? Era eu. Transito entre os dois lados, de um lado eu gosto de opostos. Exponho o meu modo, me mostro. Eu canto para quem? Pela